Olá, está no ar o seu espaço Mais Vida. Hoje viemos ao município de Boane, concretamente na povoação de Jonas, concretamente na Vila Artística Dançarte, para conhecer este centro e também agora agradecer por termos convidado a conhecer um pouco aqui a Maria Helena Pinto. Contas um pouco quando criou esse espaço Vila Artística Dançarte. Qual foi o objetivo de termos espaço aqui em Boane? A ideia é apoiar na construção, participar na construção do indivíduo através da prática e sensibilização das artes na comunidade. Essas crianças pagam alguma coisa ou mesmo são bolseiras? A Dançartes apoia tanto do ponto de vista de dos professores que dão as aulas às crianças, do material que elas precisam para as diferentes áreas de formação artística que elas têm, dança, teatro, circo, artes plásticas, artesanato, música. Nós compramos todo tipo de material que elas precisam. E vamos visitar algumas dessas aulas das crianças, não é? Sim. Temos aqui, qual é o curso aqui? Artes plásticas. Estão na aula de artes plásticas com o professor Jerónimo. O professor Jerónimo está aqui há 3 anos, desde que a escola existe, ele trabalha com as crianças da comunidade. Ok, gostaria de falar com o professor. Professor Jerónimo, diz-lhe uma coisa, como é que é trabalhar com crianças? Aliás, dar o ABC de uma criança para saber desenhar, um desenho artístico. Geralmente nas crianças nós temos que trabalhar a desenvolver o gosto disso e com gosto primeiro, depois elas vão crescendo, vão desenvolvendo a habilidade. Trabalhar com crianças é um desafio e canto, como é que tem andado o teu trabalho aqui? Trabalhar com crianças para mim considero como uma bênção, especialmente as crianças desta comunidade de Jonas. É uma experiência muito boa trabalhar com elas. Sim, professor. Como é que é dar aulas de círculo a esses jovens aqui? É uma grande diversão, porque é algo que eu faço já há um bom tempo e faço de paixão mesmo. E esses jovens, crianças, estão aqui a aprender a arte, um dia vão ser homens. E qual é o objetivo essencial depois daqui saírem e serem professores também? Importante é nós fazermos as crianças aprenderem uma arte, não é? E desenvolverem o que eu estava a explicar há pouco tempo, essa parte sensível deles. Agora, há uns que têm talento. Exato. E aqui eles vão descobrindo, a partir das diferentes manifestações artísticas, eles vão acabar encontrando a sua própria via. Alguns deles, há uns que já disseram que eu quero fazer música, eu quero ser cantor, que já até fizeram composições. Uma pessoa com deficiência pretende praticar essa arte, como é que é possível? É mais do que possível, mais do que possível. Por acaso até já participei do espetáculo de Incluarte, organizado pela Handicap e o Franco. A ideia era criar um espetáculo de inclusão entre pessoas com deficiência e tantos outros artistas da área de dança, circo, e foi uma boa experiência. Estamos mesmo na reta final da nossa conversa. Eu queria lhe fazer um desafio em todos os espetáculos que tem organizado, serem espetáculos inclusivos. Ou seja, mesmo não sendo espetáculos, no teu centro, aqui de Boane, ter algumas atividades para pessoas com deficiência. Nós aqui no Dançarte é não a discriminação. Um dos valores mais importantes nossos é o humanismo. Então, todo tipo de pessoas e qualquer tipo de habilidade que tiver que possa participar para fazer crescer o projeto são muito bem-vindos. Vamos ao hino? Vamos ao hino. Right.
assim que nós conversamos com a responsável da Vila Artística Dança Arte, não é? Aqui no município de Boan, que conversamos em outros assuntos da arte, não é? E também a responsável está disposta para receber aqui crianças, pessoas com deficiência, sobretudo, que sabem fazer alguma coisa, algo, arte neste caso. Recordamos que destruiu-se o centro que acolhia pessoas com deficiência na zona da Marginal, que faziam vários tipos de artigos. Ela está disponível para receber essas mulheres, não é? Para desenvolver cada vez mais a arte. E para si que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado. Nós voltamos daqui a 7 dias.